Olá, eu me chamo Zione Rego. Seja bem-vindo a mais um Diálogo Federativo. O Diálogo Federativo é a proposta da presidência da República, que pretende colocar os ângulos federais, estaduais e municipais para as principais temáticas que serão enfrentadas por você, prefeito, por você, prefeita, nos 100 primeiros dias de mandato. Para a temática de hoje, nossos convidados falarão sobre o planejamento estratégico, concebendo o futuro que queremos. Nossa primeira convidada é a secretária de Assuntos Federativos, Débora Rocha. Débora, gostaria das suas primeiras palavras para entendermos com a sua experiência como é que construímos para esse ano de 2021, para prefeitas e prefeitas, o futuro que queremos. Primeiro, Ione, é uma honra estar aqui com vocês. Eu agradeço a Deus imensamente essa possibilidade. Pessoal, essa é uma boa pergunta. Como é que nós vamos construir juntos o futuro que queremos? A gente começa inicialmente pensando como fazer um planejamento. E aí a gente precisa entender como é o meu município. Como é o município onde eu vou ser o prefeito ou vou ser a prefeita? Que características ele tem? Quais são os aspectos de infraestrutura disponíveis? qual é a vocação das pessoas do meu município? qual é a cultura existente? como que recursos estão disponíveis e qual é a situação também econômica e fiscal do município? até para saber se a gente consegue captar recurso federal ou não? É importante fazer essa análise diagnóstica que eu digo que é como fazer um hemograma você começa fazendo uma análise inicial, mapeia as características externas e o cenário e começa a traçar com a sua equipe aonde chegaremos. É muito importante criar a, ter a capacidade de sonhar, mas precisamos sonhar com os pés no chão, sermos realistas, porque muitas vezes são construídos planejamentos que ficam engavetados para inglês ver nós precisamos construir ações de planejamento que possam ser executadas, implementadas e que possam dar resultados. outro aspecto, nós, no povo brasileiro, ele, ele tem como característica, como traço natural, o improviso. Então, é muito importante que o seu planejamento seja visto como uma trilha e não um trilho. Você não tem que seguir só aquilo, mas é importante usar como guia, referenciar e monitorar a sua execução. Porque a tendência natural de todos nós é fugir do planejamento ou deixá-lo guardado na gaveta. É importante que você relembre sobre isso, que você identifique quem são os pontos fortes e quem são os stakeholders importantes, aquelas pessoas que são formadores de opinião do seu município, certo? Porque essas pessoas podem lhe ajudar a fazer o planejamento acontecer. É importante pensar que nós vamos ter que engajar as pessoas durante todo o tempo e manter a motivação. Por isso, pense em entregas ao longo do tempo. No curto prazo, no médio prazo, no longo prazo, porque senão é como uma grande corrida, a gente desanima. Então, esses alertas, essas atenções são fundamentais. Vocês vão ter disponível um livro que explica como fazer isso, não saiba mais, totalmente gratuito, que vocês podem baixar e construir um pouco mais sobre isso. Muito obrigada obrigada a você, secretária Débora. Então, prefeito, prefeita, vocês já ouviram em diversos diálogos federativos como é importante a fase de planejamento. Falamos aqui, reforçamos a fala da Débora sobre o diagnóstico, sobre a importância de encontrar uma equipe bem qualificada e entender a longa corrida, entender o curto, o médio, o longo prazo, e, usando as frases dela, imaginar que a trilha é importante se manter para que você possa chegar no resultado final, que é o almeja, que é entregar um legado para a sociedade. Seja bem-vindo, Fabrício. Estamos iniciando uma conversa com o secretário de Planejamento, Gestão e Patrimônio de Alagoas. E gostaríamos de ouvir as suas primeiras considerações para dar as boas-vindas às prefeitas e prefeitos que iniciarão seus trabalhos a partir de 1 de janeiro. Obrigado, Fabrício. Olha, queria agradecer muito por ter a oportunidade aqui de estar fazendo com o governo federal e representando o Estado eh, por esse diálogo federativo. Assim, Isso é algo inovador no Brasil. Infelizmente, os entes se ressentem muito da gente não ter no Brasil uma cultura de federação muitas vezes isso é muito fragilizado e a gente reconhece no governo atual a importância que tem sido dada a esse tema então primeiro é uma honra estar aqui e para o prefeito que está entrando agora primeiro dizer olha as dificuldades serão muitas nós estamos vivendo há cinco anos ou seis anos uma crise econômica nós estávamos ensaiando inclusive uma retomada econômica desde 2019 e esse momento de pandemia veio trazer muito mais dificuldade nem não só para o Brasil mas para o mundo inteiro. E essa dificuldade se impõe, claramente, para a administração pública, que passa a ter um papel muito mais relevante do que tinha até recentemente. Então, os desafios serão enormes para quem está iniciando aí em 1 de janeiro. Mas, ao mesmo tempo, é, o que eu tenho assistido no, no país é que também nós estamos num momento de muita cooperação. É, o que eu tenho assistido é que governo federal, estados, municípios, setor privado, é, instituições de terceiro setor, Organismos multilaterais têm buscado se aproximar, se dar as mãos, para que a gente consiga construir, de fato, um projeto de desenvolvimento para o país aí para frente. Então, por outro lado, a gente tem isso. Eu acho que é isso que os prefeitos novos e prefeitos que estão entrando precisam aproveitar, esse momento novo, cooperar, entender, para que a gente consiga, de forma articulada e conjunta, melhorar a vida da população brasileira. Se eu fosse dar um conselho para o curtíssimo prazo, para esses 100 dias. É, a gente tem, eu acho que o prefeito precisa se dedicar muito nesse momento a ter um quadro, um cenário fiscal adequado, ter um diagnóstico apropriado do cenário fiscal do seu município, né, nesses primeiros 100 dias, até para é, identificar qual é a fonte de financiamento que o município tem para ter um projeto estruturado para quatro anos de desenvolvimento. Mas é, eu já indico três áreas que a gente tem orçamento garantido, e são três áreas clássicas é, de atendimento da população. Área de educação, saúde e assistência social. Essas áreas no Brasil, é, por escolha constitucional, têm recurso garantido. Na educação, o município é obrigado a investir 25% de seus recursos com educação. Então, tem recurso próprio: o município tem o um recurso próprio da sua arrecadação, das transferências federais, do Estado, e, além disso, para o município que não tem uma base de arrecadação importante, tem a transferência do Fundeb. Complementação da União, transferência do Estado, o que permite, para a grande maioria dos municípios, recurso suficiente para fazer uma boa política pública de educação. Então, essa área dá para o município usar, dá para o município inovar, voltada à melhoria do, eh, da entrega ao cidadão, da entrega da rede municipal. Então, isso é uma área que eu, eu acho que tem que ser priorizada desde o início. A área de saúde é outra. Por obrigação constitucional, os municípios têm que gastar 12% do seu recurso com saúde. Além disso, tem o um cofinanciamento fundo a fundo da União para complementar os orçamentos municipais. Essa área é uma também que os municípios podem melhorar e tem recurso próprio. Não precisa de desenhar novos programas de captação de recursos, porque tem recurso próprio. E uma terceira área é a assistência social. O Brasil tem um dos maiores programas de transferência de renda do mundo. E isso foi muito aprofundado, inclusive, agora, na pandemia, com o auxílio emergencial. Os municípios precisam fazer um trabalho de procura ativa das populações, das famílias vulneráveis, para incorporar o cadastro único e garantir, aí sim, melhoria de condição de vida para essa população. Fora dessas três grandes áreas, o município, para garantir um programa de investimento e um programa de planejamento estruturado, ele precisa, sim, ter um diagnóstico fiscal adequado, identificar qual é a capacidade que ele tem com recurso próprio de implantar novas políticas. Para que de fato seja sustentável. E, além disso, é, além dos recursos próprios, buscar também ter um desenho para captação de recursos adicionais, seja via transferência da União, e a União tem um conjunto muito amplo é, de transferências para os municípios que muitas vezes é desconhecido, do próprio Estado, buscar é, fortalecer essa cooperação com o próprio Estado em que o município é, pertence. E, além disso, para alguns municípios maiores, tem também captação de recursos via empréstimos. Então, tem que ter um programa, mas um programa muito é, fortalecido é, e muito calcado na capacidade de investimento do município. Obrigada, Fabrício. Então, prefeito, prefeita, já conversamos algumas vezes aqui sobre governança, planejamento, transferências. Estamos aqui pontuando a necessidade de, depois de você realizar o seu plano de governo, você, a partir do dia 1 de janeiro, e com certeza antes, fazer o encontro para conhecer a sua estrutura. Quais são os seus recursos? Quais são as fontes de programas que você, o seu município está atrelado? Quais são as suas despesas? E isso, para você conhecer a si mesmo, para conhecer a sua vocação, para entender o que funciona para o seu município, só através de uma equipe qualificada e de uma análise de dados que tem que ser feita. Então, portanto, o planejamento estratégico é fundamental para o seu conhecimento.